Olá, boa noite, amigos, sejam bem-vindos. Uma alegria muito grande contar com a presença de vocês. Feliz segunda-feira, dia 8 de agosto de 2022. Estamos aqui nos aproximando do final do ano e também, né, nos aproximando do final deste livro, O Gigante Deitado, Vida e Obra de Jerônimo Mendonça. Estou mandando os aviõezinhos aqui enquanto vocês vão chegando. E daqui a pouco nós vamos iniciar os nossos estudos da noite. Estamos aqui terminando de caminhar. E daqui a pouco a gente já vai dar sequência. Regina, boa noite. Ari, Adriana, Clara, boa noite. Nishida, sejam todos bem-vindos. Está aqui mandando Carol, boa noite. Gratidão pela presença de vocês. Clara está passeando, passando um frio, não é, Clara? Viajar é bom, né? Bom mesmo é viajar. A gente consegue dar uma espairecer um pouco das nossos problemas do dia a dia. Depois a gente volta para a rotina, né? Boa noite, Sueli, seja bem-vinda. Então vamos aqui fixar o comentário. Débora, boa noite, seja bem-vinda. Vamos aqui fixar o comentário. Temos uma história bem interessante hoje que se chama, opa, sumiu aqui. Que se chama A Resposta. Resposta à live de número 273 deste livro, O Gigante Deitado, Vida e Obra de Jerônimo Mendonça, que nós encaminhamos, né, no sorteio que tivemos recentemente para nossa querida amiga Gladys, que acredito que já deva ter recebido, porque pelo acompanhamento que eu estava fazendo do rastreio do correio, previsão de entrega até amanhã, mas hoje cedo o correio já tinha saído para fazer a entrega. Então a Gladys deve estar recebendo o livro. Se já não recebeu hoje, no mais tardar amanhã, ela vai estar recebendo. Daniele, boa noite, amiga. Seja bem-vinda. Martiele, do Pensamento Espírita, boa noite, você também. E Wilton, boa noite, meu querido. Boa noite com Jesus. Gratidão pela presença. Martiele esteve fazendo uma palestra agora há pouco na sua Casa Espírita Nosso Lar de Dores de Campos, falando sobre quem é o meu próximo, né? E quem é o meu distante também. De repente dá para a gente fazer uma grande reflexão sobre isso, né? Os próximos e os distantes de cada um de nós, né? Mas é isso aí. Enquanto vocês vão chegando, né? Eu já fiz o encaminhamento dos aviõezinhos e a gente lança aquele comentário que o nosso amigo Sávio, do discípulo espírita, fez. Ele faz um comentário dizendo assim, que cada um de nós deveríamos encaminhar cinco aviõezinhos para amigos, né? Então, na live, a gente vai fazendo uma. Por exemplo, nós estamos em 10 pessoas aqui na live. Se a gente mandar, cada um de nós mandarmos cinco aviõezinhos, teríamos 50 pessoas. Então, é um projeto que o Sávio tem falado, cada um de nós encaminhar um aviãozinho, cinco aviõezinhos em cada live que nós participarmos. E batermos também ali no coraçãozinho, para que, eu não sei como que funciona o algoritmo, o Sávio entende melhor, que o Instagram perceba que está tendo uma live com movimentação. É isso aí, claro, e bater no coraçãozinho, né? Fazer o coração subir bastante coraçãozinho, que segundo o Sávio disse, o Instagram, questão de algoritmo, consegue perceber que tem bastante gente naquela live, né? Cláudia, boa noite, amiga. Um beijo para você, para o Everton, para a Mari, gratidão pela presença também. E esta segunda-feira, aqui nós estamos numa segunda-feira chuvosa, choveu, depois de um longo e tenebroso inverno, como a gente costuma dizer, deu um chuvisqueiro, limpou um pouco o ar e deixou o clima um pouco mais frio, né? Deixa eu ver aqui. Ah, a Daniele fez a live, é verdade. Olha só, a Daniele fez uma live com os amigos lá do Joca Vieira. A live ficou salva no perfil deles. O tema foi: você tem escolhido a melhor parte? Olha, Daniele, que interessante, né? A gente está fazendo lives ou palestras com pontos de interrogação.
Isso traz reflexões. Traz reflexões. E, Daniela, depois preciso até mandar uma mensagem para você a respeito da nossa live que nós vamos ter no mês que vem, né, no Refletindo com Amigos. Eu preciso ver com você se é possível nós mudarmos do dia 3 para o dia 10 de setembro, tá? Mas depois a gente conversa no privado, né? Estela, boa noite, seja bem-vinda. E falando e refletindo com amigos, no próximo sábado, dia 13, agora de agosto, espera um pouquinho, às 21 horas, sábado, dia 13 de agosto, às 21 horas, vamos receber aqui o nosso querido amigo Vitor, do grupo Coração de Luz, que vai estar conosco fazendo uma live sobre um tema que eu acho fundamental e importante. A caridade de escutar. Boa noite, Flavinha, seja bem-vinda. E antes de nós, né? Então fica o convite para estarem conosco no próximo sábado, dia 13 de agosto, às 21 horas. O Vitor do grupo Coração de Luz vai estar conosco falando deste tema tão importante, a caridade de escutar. E eu gostaria, antes de entrar no nosso tema propriamente dito, né? Ana Paula, boa noite, seja bem-vinda. Passar para vocês a programação das lives deste mês. Nós estamos, neste mês de agosto, finalizando O Gigante Deitado, a Vida e Obra de Jerônimo Mendonça. Nossos queridos amigos, casal de Kardec, Mari e Lucas, boa noite, sejam bem-vindos. Então, qual que é a nossa programação? Nesta semana nós teremos, né, estamos hoje com a resposta. Amanhã, atitudes diversas. Dia 10, quarta-feira, a gentileza. No dia 15, nós vamos ter, na segunda-feira próxima, o fio. Boa noite, Jair, seja bem-vindo. No dia 16, o remédio, com a presença da nossa querida amiga Martiele, do perfil Pensamento Espírita. No dia 17, a última instrução e desencarna Jerônimo Mendonça. Boa noite, Gleison, seja bem-vindo. No dia 22 de agosto, nós não teremos live no perfil Reflexões Aloysio às 22 horas, porque às 21 horas nós iremos participar na condição de convidados dos nossos amigos Mari e Lucas do perfil Casal de Kardec. Então, a live que nós faríamos às 22 horas, no dia 22, será às 21 com os nossos amigos Casal de Kardec, Lucas e Mari, onde estarei de convidado e vamos falar sobre um tema muito importante que é a parábola do semeador. No dia 23, terça-feira, a conclusão deste livro, a conclusão do livro Gigante Deitado. E dia 24, nós vamos ter uma live especial sobre as palestras de Jerônimo Mendonça. Estou dependendo de uma amiga nossa manifestar a disponibilidade dela, se ela vai poder participar conosco desta live ou então de uma outra live neste projeto ainda do Jerônimo Mendonça. Vitor do Coração de Luz, boa noite, seja bem-vindo. Lilica, boa noite, seja bem-vinda também. E o início do novo projeto. O novo projeto do Momentos com Jerônimo Mendonça, a partir do dia da última semana de agosto, nós vamos começar a fazer lives. Às segundas e terça-feiras, sobre as obras de Jerônimo Mendonça. Vamos fazer um remake do livro Escalada de Luz de Jerônimo Mendonça. Nós já fizemos este livro, primeiro livro que nós trabalhamos de Jerônimo, mas é chegada a hora de fazer uma repaginada nas lives, agora com vocês, que muitas vezes não nos acompanhavam, né? Então vou ter a oportunidade. Vão ter a oportunidade de conhecer este livro fantástico e maravilhoso de Jerônimo Mendonça, que tem uma mensagem que eu sou fã incondicional desse livro, que é chamada Cantiga. E no dia 31, última quarta-feira de agosto, desculpa, de agosto, nós vamos dar início ao estudo do livro Palavras para a Alma de Ana Teresa Camasmi. Dia 31 de agosto, uma live especial de abertura desse projeto com a própria escritora do livro, Ana Teresa Camasmi, que vai estar conosco na condição de convidada, tá?
Então, lembrando a presença do Vitor, do Coração de Luz, dia 13 de agosto, às 21 horas, o Vitor vai estar aqui conosco. Então, convido a todos vocês para nos prestigiarem. Francis, boa noite, seja bem-vinda. Então, retomando agora, propriamente dito, o tema, cumprimentando o nosso querido Will, que chegou, nós vamos falar da resposta. Gente, quantas e quantas vezes nós pedimos uma resposta da espiritualidade por um problema, por uma dificuldade, por uma coisa terrível que às vezes nos aconteceu e nós queremos uma resposta da espiritualidade. E Deus nos dá a resposta por mais diversas formas, por uma mensagem, por uma fala que a gente ouve de uma palestra, de uma live. Nós estamos passando por uma dor terrível, por uma situação, um problema familiar, um problema amoroso, um problema profissional, e aquilo nos atormenta. A fala está com atraso. E agora? Não sei o que te digo, porque eu não estou com meu celular ou outro ligado aqui, então não dá para eu saber. O que eu posso falar? Seguimos em frente, né? Agora é o que dá para fazer agora, não deu para eu verificar. Bom, depois vocês falam se está dando um delay entre a minha fala e a minha voz, mas é o que temos para hoje e vamos assim mesmo, né? Bom, e a resposta pode vir das mais diversas formas. Um pouquinho de delay. Sabe lá o que que é, né? Tá dando bastante. Vamos ver se eu coloco um filtro aqui, quem sabe melhora um pouco. Deixa eu ver aqui. Vamos jogar o... Fechar a câmera primeiro, né? Pra gente tentar trabalhar um filtro. Vamos ver quem sabe, né? Posso dublar eu mesmo. É só ficar olhando e não ouvindo, é verdade. Gente, complicado mesmo, hein? Vamos ver se eu consigo... melhorar aqui, inverter, vamos ver aqui, inverter a câmera, vamos botar o livro aqui, vamos ver se a gente consegue, às vezes tem algum filtro que melhora um pouco essa questão, gente, complicadinho, né, vamos ver aqui, tá dando, isso aqui tá dando um monte de estrelinhas. Fábio, boa noite, seja bem-vindo. Vamos ver se a cara melhorou. Melhorou, gente? Me falem se melhorou, se piorou. Bom, vamos em frente, né? O que importa é a mensagem. O áudio conseguindo chegar é o que é importante. Muitas vezes nós passamos por dificuldades, tá? Nós passamos por dificuldades, um problema, aflige os nossos corações e a gente não sabe exatamente como sair. Como resolver? Ficou bom, Clara? Que bom. Agradeço. A gente não sabe como sair daquele problema. Obrigado, gente. Gratidão pelo feedback. E a gente quer uma resposta de Deus. E a gente quer que Deus responda na hora, no momento exato, daquilo que a gente está querendo. Só que Deus tem o tempo dele. O tempo dele de agir. O tempo dele de nos dar a resposta. Muitas vezes nós oramos, pedimos a Deus que Ele nos dê a resposta das nossas dores, que Ele faça aquilo que nós queremos. Só que nós esquecemos que não aprendemos a orar ainda. E por quê? Não aprendemos a orar? Porque a gente é egoísta. Quando a gente faz a oração do Pai Nosso e fala assim, Senhor, que seja feita a vossa vontade, nós mudamos a pessoa do verbo, da conjugação do verbo, da segunda pessoa do plural para a primeira pessoa do plural. Na verdade, nós queremos que seja feita a nossa vontade, que Deus faça aquilo que nós queremos. Só que Deus sabe o que é melhor para nós. Muitas vezes nós rezamos para que tal situação se resolva, da forma que nós queremos, mas Deus, sabendo o que é melhor para nós, nos dá aquilo que nós precisamos.
Obrigado, Nishida. Não adianta querermos adiantar ou atrasar. Tudo ao seu tempo. Só que a gente, quando está passando por aquilo, e eu falo para vocês de cátedra, porque particularmente estamos passando por uma situação muito difícil aqui, uma situação familiar, de uma situação, né, que aconteceu. E a gente, primeiro, não queria passar por aquilo, por aquela situação. A gente quer estar isento de problemas, de dores, de sofrimentos. Só que estamos passando, vivendo num planeta de provas e expiações. Então, como vamos sair das provas se a gente não consegue passar por elas? As provas vêm para testar a nossa fé, a nossa perseverança. Pedimos, não estamos preparados para receber. Então, as provas vêm para testar a nossa fé e a nossa perseverança. Eu acredito, eu tenho fé, eu tenho certeza que dias melhores virão, eu acredito naquilo. Então eu tenho que ter paciência de aguardar o momento certo. O tempo de Deus é o tempo dele, não é o nosso. É isso que a gente tem que tomar consciência. É isso que a gente tem que tomar consciência, aguardar o tempo de Deus. Só que a gente é apressado. E muitas vezes a gente querendo fazer as coisas rapidamente, resolver da forma que a gente está querendo, a gente atropela, a gente complica mais do que tentamos resolver. Então, acerene o teu coração. Confie na providência de vida. Quando a sua dor é insuportável, quando a situação está insustentável, o que que Jesus falou para nós? Vinde todos vós que estáis cansados e fatigados, que eu vos aliviarei. Pois meu fardo é leve e meu jugo é suave. É, claro, a paciência é difícil, né? Queremos as coisas para ontem. Então, quando estamos cansados e sobrecarregados, entreguemos os nossos problemas a Deus e confiemos. A nossa amiga Teia, aqui de Araraquara, ela costuma dizer assim: quando a gente tem condição de resolver um problema, a gente procura resolver. Só que quando nós estamos numa situação difícil, a gente faz o seguinte: Senhor, está aqui a chave do meu carro. A chave da minha vida está entregue em tuas mãos. Conduze a minha vida segundo os teus desígnios, segundo a vossa vontade. Mas, veja bem, neste momento que você entrega a chave da tua vida a Deus, que Ele conduza, que Ele te dirija, você vai para o banco de trás e, de preferência, feche os olhos e durma. Não fica dando palpite. Deus, vire à direita, o senhor está andando, virou à esquerda, mas é à direita que o senhor tem que virar. Senhor, o senhor está indo muito devagar, eu tenho pressa. Não. Ter fé é confiar na providência divina. Pula no banco de trás e fica quieto. Não dá palpite. E deixa Deus ser Deus. Nós não somos sequer, nós só temos a essência divina, mas não temos sequer a capacidade de enxergar um palmo adiante do nariz, e a gente já acha que sabe tudo. Ter um pouco mais de fé, de confiança. Confiar em Deus é isso, é entregar a chave da tua vida, do teu carro, da condução, nas mãos de Deus, e deixar que Ele guie, sem pressa. Não queira atropelar. Mas falamos demais e não lemos a mensagem, mas vamos ao que importa, né? Agora, a mensagem propriamente dita. A resposta. Certa tarde, Dona Terezinha, lia para ele quando o telefone tocou. Era uma voz de homem chamando Jerônimo. Ao término da conversa, ele sugeriu: diga o número de uma mensagem, a Dona Terezinha vai ler para você. Quero o número 8. Quero o número 8. Dona Terezinha abriu o livro de mensagens. Na mensagem 8, o título: A Resposta. Era o livro Amizade de Meimei, psicografado por Chico Xavier. Em síntese, a súplica de uma mãe lamentando-se com o Criador
pedindo uma resposta do porquê ela tinha que aguentar um filho difícil e boêmio. E ela termina perguntando: meu Deus, quem pôs esse filho nos meus braços? E aí vem a resposta de Deus: minha filha, fui eu. Desligado o telefone após lida a página, o Jerônimo comentou: mestra, estou estarrecido. Todo o tempo que conversamos, ele só sabia dizer: quero uma resposta. Responda, Jerônimo, porque sou obrigado a ter esse filho problema, judiando de mim, da mãe, extorquindo dinheiro e nos atormentando. Quero uma resposta. Responda, Jerônimo, dê-me uma resposta. Aí eu disse que ele escolhesse uma mensagem e deu tudo em cima a mensagem. Tudo. Estavam os dois conversando quando o dito cidadão entrou. Isto não pode, eu quero ver. Vocês estão fazendo mutreta comigo. Dona Terezinha mostrou-lhe o livro. Ele leu cabisbaixo, pensativo, e perguntou: então não há nada que eu possa fazer? Ao que Jerônimo respondeu: ah, meu filho, ame-o um tanto mais. Dê-lhe ternura, compreensão, confie em Deus. Emmanuel nos diz: em tudo que acontece, Deus está fazendo por nós o melhor. Vamos confiar. A misericórdia divina nunca nos desampara. Desculpa, gente. Dona Terezinha saiu deixando-os conversar. O filho, que foi a causa de tantos sofrimentos, hoje está bem, não oferece mais problemas. O tempo passa e, com paciência, muitas situações penosas também passam. Às vezes fica apenas uma lembrança, distante de uma época que serviu de lição nas lides evolutivas. Desculpa, gente, mas se tem para alguém essa mensagem é para mim, tá? Me tocou profundamente e é sobretudo uma questão muito particular que estamos passando. Boa noite, Márcia. Boa noite, Bárbara. Sejam bem-vindas. E realmente eu posso dizer que não existe acaso. Quando a gente faz a programação das lives pelas mensagens, nunca imagina que aquela mensagem em especial tem tudo a ver conosco. E muitas vezes duvidamos. Duvidamos porque a nossa fé é vacilante. Duvidamos porque achamos que aquela mensagem que caiu no Evangelho do Lar foi uma mensagem que caiu por acaso. Ou que o livro é viciado. Irmãos, amigos, queridos, não existe acaso. Deus não fica brincando conosco. O Fábio dizendo a mensagem para todos nós: nada é por acaso. Com certeza, amigo. Com certeza. E cada um de nós, nessa resposta aqui, tem a resposta de Deus. Quando nós não estamos bem, a sugestão fale: abre o Evangelho segundo o Espiritismo ao acaso. Abre um livro de mensagem ao acaso. Mas faça a tua prece e peça a orientação, que a resposta vem. Talvez não venha a resposta que a gente queria, mas a resposta que nós precisamos. A resposta que nós precisamos. Só que precisamos ter olhos de ver e ouvidos de ouvir. Porque muitas vezes lemos e não compreendemos aquilo que lemos. É, Nishida, Deus onisciente, tenhamos a certeza. E, gente, eu posso dizer sem sombra de dúvida que muitas vezes nós duvidamos. Tá certo, como Kardec recomendou, é preferível refutar, né? Parafraseando a mensagem de Erastos, é preferível que a gente refute 9, 10 mensagens, 11 mensagens, não lembro exatamente o número, verdadeiras, do que acreditar numa mensagem que seja falsa. Então temos que ter olhos de ver, ouvidos de ver, ouvir com razão, com fé, com discernimento, e não sermos, né, marionetes de espíritos infelizes que muitas vezes querem atormentar e brincar conosco. Colocarmos a fé e a razão diante das mensagens. Só que quando você abre um livro de mensagem como hoje,
E muitas vezes passando por dificuldades relativas, semelhantes ao que esse irmão passou, a gente pode dizer o quê? Ah, você escolheu por acaso essa mensagem? É mentira. O acaso não existe, né? Conversou muito com o Gleison. E a gente falou, o acaso não existe? Existe, sim. Este acaso significa providência divina que nos acompanha. E nós não estamos desamparados. Muitas vezes sentimos tão sozinhos, tão perdidos, que a gente acha que Deus nos abandonou. Morgana, boa noite, seja bem-vinda. Que nós estamos desamparados, largados e perdidos quando aqueles problemas que vêm testar a nossa fé, a nossa persistência, a nossa perseverança. Boa noite, Josino, seja bem-vindo. Então, nesses momentos que a nossa fé muitas vezes vem a vacilar, a bênção da doutrina espírita, a oportunidade desse singelo trabalho que resulta muitas vezes, como eu falo a vocês, em benefício único e exclusivamente de nós. Emprestamos a nossa voz, o nosso tempo, a nossa imagem e tenhamos a certeza que nós não estamos sozinhos. Tenhamos a certeza que nós, que a providência de vida não nos desampara. Só que tenhamos que ter fé. E esperar o tempo de Deus agir. No momento certo, na hora certa, a resposta vem, de uma forma ou de outra. Que a gente possa, né, ter discernimento de esperar o tempo certo. Como a gente faz um plantio? Nós vamos fazer um plantio, por exemplo, aquele exemplo tão costumeiro, né, que as crianças fazem, o plantio do feijão. Pega uns grãos de feijão, coloca na água com algodão ou num receptáculo que você consiga ver. Ah, a Silvia dizendo, né? Às vezes não conseguimos ter olhos de ver e ouvidos de ouvir, tamanho nosso desespero. Por isso que a gente, Deus, não nos ouviu. A Vilma. Às vezes fico desesperada sem saber, não estou errando tanto. Do nada tudo vira de cabeça para baixo. É, Vilma, mas a gente tem que buscar a fé. E que bom que você tem essa fé. Que bom que a gente busca na nossa religião, não importa ela qual for, esse porto seguro que nos dá o sustentáculo para vencermos as dificuldades do caminho. E eu estava falando do feijão. A gente coloca uma semente, né, vai molhando, e aquele feijão, aos poucos, vai crescendo, vai desabrochando, vai saindo, rompendo lá receptáculo da semente e vai brotando e nasce uma planta. Só que não é da noite para o dia. Não é da noite para o dia, né? Importante. Eu falo sempre que é muito bom e gratificante estar aqui com vocês. Porque essa troca, essa energia, essa vibração que a gente faz um para com os outros, né? É fundamental e fantástico. Hoje eu posso dizer, passei um problema difícil neste final de semana, muito difícil. E às vezes a gente, né, perde o chão, perde as estribeiras, a gente perde estribeiras, não sei nem se é isso mesmo a palavra, mas a gente se vê perdido. E muitas vezes a gente fala por quê, né? E a resposta que eu sempre falo para vocês não é por quê, para quê. A resposta não é por que eu estou passando por aquele problema, né? Mas para quê? Ou por que não eu? Que mais bonito eu sou que não posso passar por um problema? Então, esses problemas fazem parte, para testar a nossa fé, a nossa perseverança e acreditarmos que tudo é possível. Como Paulo de Tarso, né? Tudo posso naquele que me fortalece. Quando eu tenho fé em Deus, que eu sei que as dores e as dificuldades passarão. E amanhã depois olhar para aquelas dificuldades e falar, nossa, venci, superei, né? Exatamente, viu? Ninguém disse que seria fácil, independente da cor de pele, condições financeiras, religião. Teremos aflições altos e baixos. Viu, meu? Sabe que o que me anima muito, muitas vezes, é a sua alegria tão contagiante, a sua. E eu vou falar, né? Boa noite, Nath, seja bem-vinda. E vou falar que
a situação que a Vilma passou e passa ainda, né? Porque a dor é difícil, né, Vilma? Tudo que você passou praticamente um ano, em 20 dias, partir para o plano espiritual, seu marido, sua mãe e sua irmã, e a Vilma, né, passando por aquela dor terrível que muitas vezes sorri com vontade de chorar, mas está sempre alegre. E alegria é uma coisa contagiante, ela nos contagia. Fico muito feliz, Vilma, pelas suas postagens, vendo você com seus familiares. Que bom, Vilma, isso aí é muito gratificante. E a sua alegria contagia-nos, né? E a gente sabe que você busca, digamos, tirar leite de pedras, né? Aquela linguagem popular, para trazer alegria, para dar alegria aos seus filhos, seus netos, essa, né? Que bom, né? Que bom. Eu sei que às vezes você está passando dificuldade, e aí você vai com todas as dores, vai na sua religião, vai lá fazer a leitura no templo, na igreja. Isso nos alegra profundamente. A gente fala aqui, né? O nosso perfil é um perfil que eu falo é mais espiritualista do que um perfil espírita, embora nós profetizamos a doutrina espírita, mas qual que é a melhor religião? Nenhuma. A melhor religião é aquela que transforma o ser humano, que nos dá suporte ilimitivo para que, apesar das dores e do sofrimento, a gente consiga chegar a um porto seguro. Porque muitas vezes o barco que nós estamos passando, né, que estamos fazendo a travessia, ele passa por um momento, uma explosão, e a gente se agarra, muitas vezes, numa tábua. Essa tábua é a fé. A fé, a esperança, é a perseverança de que nós vamos vencer. E essa tábua, chamada fé, vai nos conduzir à praia, a um porto seguro, onde vamos estar ao encontro do nosso Mestre Jesus. Então, que a gente saiba aprender com as reflexões do nosso dia a dia, né? Meus netinhos, o pai quer levar eles todos juntos em Acre, desde que a mãe morreu há 6 anos. Não quero confusão, as crianças estão desesperadas. É, Vilma, difícil, né? Vamos orar por a nossa querida amiga Vilma, para que a providência divina possa, né, que Deus, nosso Pai, Jesus, nosso Mestre, coloque a mão nessa situação. Imagine a dificuldade. Não estamos aqui fazendo juízo de valor, né, Vilma? Mas a gente sabe quão amor se dedica a essas crianças. A gente vê pelas postagens, a gente vê que eles estão bem, né? Mas se Deus quiser, a providência divina há de amparar, né? Providência divina há de amparar e, se Deus quiser, haverá de dar uma solução plausível para esta situação. Amigos, agradeço de coração a presença de cada um de vocês, né? Sem vocês nós não seríamos ninguém. E como eu sempre digo, nós somos todos anjos de uma asa só, né? E nós só vamos conseguir voar, alcançar voos, quando estivermos abraçados, irmanados uns aos outros. E que bom ter a companhia de vocês nessas noites, que nos aquece o coração, que nos eleva a alma, que nos dá esperança e um trabalho de seguirmos em frente. Falo para vocês, já comentei aqui em casa, de todos os trabalhos que a gente participa na Casa Espírita, o que mais me toca o coração, o que mais sinto que me faz mais melhor é esse trabalho que a gente realiza. O Ari dizendo que recebeu um WhatsApp de um rapaz sem braço, sem pernas. É, Ari, não sabemos, né? Que a gente pode falar dessas situações tão difíceis, né? Tão difíceis. E a gente olha os nossos problemas, eles parecem homéricos, né? Parece aquela coisa gigantesca. E a gente acha-se, né, naquele mar revolto, tempestades, né? A gente está naquele barco, né? Muitas vezes a deriva, não temos remo, o vento soprou tão forte que rompeu as velas. E aí, gente? A gente está à deriva, não. Por maiores que sejam as nossas dores, as dificuldades, nosso Mestre Jesus está no leme.
E eu recomendo a vocês, aqueles que estão passando por dificuldades, entrem lá no YouTube ou no Instagram, desculpa, no Instagram não, no YouTube ou no Google, digitem lá, a barca do coração. A barca do coração. Olha, do Momento Espírita, é fantástica essa mensagem, é profunda, nos toca profundamente. Quando você estiver num momento de desespero, de sofrimento, não deixe de buscar ajuda, ligue para um 188 no CVV, ouça essa mensagem na barca do coração. E um segura a mão do outro, né, Clara? Com certeza. E eu, aproveitando o ensejo, uma vez eu estava, já comentei com vocês, mas é sempre bom trazer esta mensagem. Quando às vezes a pessoa pede para você, ore por mim, estou passando por um momento difícil na minha vida. Aí a gente fala assim, nossa, mas por que eu tenho que pedir para o outro orar por mim? Por que eu não posso eu mesmo ser o intermediário direto de, né, orar a Deus? E eu falo para vocês o seguinte exemplo. O seguinte exemplo para as nossas reflexões. Imaginemos que nós estamos andando por um caminho. Estamos andando por um caminho e num determinado momento eu caio, eu escorrego. Só que aquele caminho, porque eu estava passando... Perdão, gente. Aquele caminho que eu estava passando, ele é um íngreme. Eu escorreguei, eu caí. E naquele momento eu não consigo levantar porque o chão está escorregadio e por mais que eu tente levantar sozinho, eu fico patinando. E cada vez eu vou patinando e eu não consigo levantar. Porque eu não estou tendo apoio, não tendo base de sustentação. Aí eu peço, me dê a mão, ore por mim. E naquele momento que você está orando por mim, orando pelo meu familiar, você está estendendo a mão. E nesse momento que você estende a mão, eu consigo ter força para levantar. E agradeço muito a tua prece, a tua oração por mim. E você me colocou de pé novamente. E eu consigo caminhar, seguir o meu caminho. Só que amanhã, por uma questão natural da vida, nós estamos trilhando o mesmo caminho. E você vem a cair. Você vem a cair e naquele exato momento você escorregou também. E você me pede, me dê a mão, me auxilie. E aí eu te dou a mão, te dou sustento lenitivo para que você levante. Para que você levante e consiga estar de pé novamente. Estar de pé novamente. Então aqui um ajuda o outro. Quando a gente ora e pede por todas as pessoas que nos pediram preces, como a nossa amiga Vilma, como meu filho Vitor, que está passando por uma situação difícil, para quem eu peço prece para ele, neste momento também, e consequentemente, quando um filho passa por uma dificuldade, todos nós sofremos, né? Então a família toda sofre por aquilo, né? Então a gente fica numa situação difícil. Então quando a gente pede essa ajuda, e quando um ajuda o outro, a gente se sente mais forte, mais fortalecido. A Márcia pega nos bons exemplos do gigante. Com certeza, Márcia. A gente também. Mas vamos em frente, né? Vamos em frente. É que a gente fala assim, a gente não está vir presencialmente, mas a gente se sente irmanados e abraçados uns aos outros. É que eu falo que nós, né, podemos estar em lugares diferentes, como a gente sempre já postou uma vez, né? Podemos ter linguagens, né? A sua irmã também está nas nossas preces, viu, Cláudia? Fique tranquila. Podemos ter sotaques diferentes, linguagens diferentes, cor de pele, pensamentos, né, diferentes, mas temos uma só linguagem, que é do amor. E que esse amor possa transbordar de coração para coração, chegar até os nossos lares, nossos entes queridos. E agora vamos às nossas preces, amigos. Agradeço uma vez mais toda essa energia que nos eleva, que nos dá paz, nos dá sustento. Tá? Então vamos orar agora. Aqueles que tiverem, né, vontade de colocar um copo com água, podem colocar um copo com água. Um pouquinho mais baixo, né?
E assim, queridos amigos, envoltos nesta energia de paz, de harmonia, de reequilíbrio espiritual que nos proporcionamos uns aos outros, vamos mentalizar ao nosso lado a doce presença do meigo Rabi da Galileia, o nosso Mestre Jesus. Este amigo querido, companheiro de todas as horas, está ao nosso lado, que não mede esforço para nos amparar, nos socorrer, nos proteger. E a este Mestre vamos pedir, Mestre amigo, aqui nos encontramos muitas vezes com o peito apertado, com o coração ferido, com o corpo em frangalhos, por dores atrozes que nos atingem, o nosso ente querido. E viemos em busca do seu socorro, do seu lenitivo. Ampare-nos, Mestre. Dê-nos sustento, dê-nos força para superarmos os embates da vida. Auxilia-nos na jornada tão difícil, tão dolorosa. Mas, como diz, o nosso Pai não dá fardo maior que podemos carregar, e que nenhuma folha cai das árvores sem que Ele assim o saiba ou permita. Auxilia-nos, nos dê força para vencer as dificuldades do caminho. Coloque a mão sobre as nossas dores, nossos sofrimentos. Ampare os nossos entes queridos. Ampare meu filho Vitor, os nossos familiares, a irmã da nossa amiga Cláudia, a nossa amiga Vilma, seus netinhos. Que a providência divina coloque a mão sobre as nossas dores, nossos sofrimentos. Que todas as pessoas cujos nomes estão na tela abertos neste momento possam receber as energias de paz, de reequilíbrio físico, mental e espiritual. Olhe também, Mestre, por todas as pessoas que estão em nossos pensamentos neste momento. Olhe por aquelas pessoas que nos pediram preces. Olhe pelos doentes nos hospitais ou em seus lares. Olhe pelos médicos, enfermeiros, atendentes que estão na linha de frente, atendendo a tantos corações aflitos. Olhe, Mestre, pelos velhinhos, pelos órfãos, pelos presidiários, por aqueles que perambulam pelas ruas. E ore também, Mestre, por aquelas pessoas que buscam uma resposta. E que Deus possa agir no tempo dEle, no momento certo, na hora certa, trazendo a resposta que cada um de nós necessita. Rogando ainda a equipe médica espiritual do Dr. Bezerra de Menezes que possa colocar nessas águas os eflúvios benéficos e salutares como um lenitivo para as nossas dores. E agradecidos que somos, dizemos a prece que o nosso Mestre nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas como perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes entregues a tentações. Livra-nos de todos os males, pois Teu é o poder, o reino e a glória para todos sempre. E que assim seja, Senhor. Que assim seja. Amigos queridos, eu agradeço de coração. Nós que agradecemos sua presença, amiga. Cada um de vocês. Boa noite, Marquinho querido. Chegou para a prece. Que Deus te abençoe. Gratidão pela sua presença também. Obrigado. Obrigado, gente, de coração. E eu desejo, né, como sempre, que nós tenhamos uma noite abençoada de estrelas luminosas, amparada os nossos mais belos sonhos. Muita paz, muita luz, um beijo grande no coração de cada um de vocês.
E até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente.